Eu vou falar dessa curva do olhar, e como eu fui parar nesses peixes de grande formato. Foi a partir da recusa, da violência visceral e na aceitação de uma violência poética, de uma morte bela, que veio também da necessidade em compreender aquilo que é incompreendido pela forma veloz que perpassa a minha retina. É o estudo da luz fugaz, luz essa que não consigo captar com os olhos. Preciso me guiar pela tecnologia, observar através do visor mecânico de uma câmera para me auxiliar nesse processo. A necessidade de olhar as escamas, o detalhe, a textura se faz necessário para entender certos elementos das composições ao qual buscava e isso acabou me direcionando para um outro caminho, adormecendo a questão da mão do pescador em seu processo cotidiano ocultando em partes a violência explícita naquilo em que eu almejava falar. Minha fala não foi calada, mas foi adormecida. Foi preciso fazer tal escolha, pois entendendo melhor o lugar em que vivo, mesmo compreendendo a realidade que está ali no cotidiano, essa é como a luz que refletia em meus olhos. A violência se apaga no olhar do outro. Preciso ser e agir como o visor da máquina fotográfica para que o outro perceba aquilo que eu venho a dizer. Minha pintura traz uma verdade adormecida e essa precisa ser alçada ao observador, mas não posso impor-la demasiadamente. Preciso trazê-la de tal forma que o outro entenda que essa violência, mesmo que visceral, faz parte daquilo que somos.